De volta com os detalhes, os pescadores de Itajaí já saíram para pescar, sim ou não, Grace? Sim, Caleb, os pescadores aqui da nossa cidade já saíram para pescar, afinal, a pesca da sardinha começou no dia 29 de fevereiro e olha só, já tem sardinha da nova safra disponível aqui no mercado do peixe de Itajaí. Aqui a gente conhece como charutinho, né? Olha só, o preço tá bom, já baixou o preço aqui, R$ 7,99 o quilo. Tem promoção também, charuto, 3 quilos por R$ 19,99. Produto fresquinho que já está sendo comercializado aqui. Como eu falei, então, a safra acabou de começar. Nós vamos conversar agora, então, com o Luiz Matsuda, ele que é oceanógrafo do Sindip, para falar mais detalhes, então, sobre a safra. Luiz, queria te perguntar, quais são as expectativas para esse ano? Os pescadores já estão em alto mar, já estão trazendo peixe aqui para a nossa cidade, né? Boa tarde. Oi, boa tarde. Isso mesmo. As embarcações já estão no mar, né? Depois de 5 meses de defesa, que é o maior período de defesa que a gente tem. E a expectativa é boa, né? Ano passado a gente fechou com mais de 60 mil toneladas desembarcadas aqui na região. Então a expectativa é que esse volume se mantenha para atender tanto as indústrias quanto o mercado aqui do peixe, né? 80% mais ou menos da toda a sardinha enlatada do Brasil é comercializada aqui, né? É enlatada aqui nas indústrias catarinenses. Então a expectativa é boa e manter esse volume de captura para essa safra também. Qual que é a importância econômica, né? Já que 80%, né, das indústrias, né, são daqui, qual que é a importância econômica da sardinha aqui para o nosso município? Isso, a gente estima aqui que para o estado, em torno de 3,6 bilhões de reais movimenta a economia, né? Principalmente por conta da indústria de enlatados. E são mais de 500 milhões de latinhas por ano, né, comercializadas. O Brasil é o maior consumidor de sardinha enlatada do mundo, né? Então, realmente movimenta muito aqui a economia. Né, os pescadores, o mercado, então é um recurso importante para a nossa região. E quantas embarcações que devem trabalhar na safra da sardinha esse ano? Já temos esse número? A gente tem em torno de 170 embarcações em todo o sudeste e sul do Brasil, e aqui na nossa região especificamente é 60, né, 60 traineiras, que a gente, assim que a gente chama as embarcações de cerco, né, que capturam a sardinha. Então, são uma das maiores embarcações também estão sediadas aqui, as maiores e mais modernas embarcações dessa modalidade. A expectativa, então, para esse ano é para uma safra boa, né? As questões climáticas, elas devem interferir, também tem essa questão, né? O peixe também precisa dessas questões climáticas favoráveis. Sim, a questão climática influencia muito a pescaria, né? Então, a gente espera que tenha condições favoráveis aí para os pescadores, para nossas embarcações atuarem. E a gente espera uma safra boa aí para esse ano. Tá bom, então. Obrigada, Luiz Matsuda, pela sua participação. Então, reforçando que a pesca da sardinha safra vai até o mês de outubro, mas agora é que os trabalhos são intensificados. Caleb? Fechou, coisa boa, né? Traz aí para nós uns 2 quilos, Grace, por favor, tá? Marca aí para nós, anota aí, anota no nome do Leandro Lins, depois ele passa para pagar, tá bom? Obrigado, Grace. Obrigado. Minha gente, esse é...